Fala galera, aqui é o Garone e eu tô mais uma vez aqui, é claro, para falar de Vasco. Nesse sábado, Vasco e Criciúma se enfrentam pela quarta rodada do Campeonato Brasileiro em São Januário, às 4 horas da tarde. E foi exatamente num duelo contra o Criciúma em 1996 que a dupla Felipe Pedrinho brilhou pela primeira vez com a camisa do Vasco como profissional. E é esse jogo que a gente vai relembrar no vídeo de hoje. A começar pela escalação do Vasco. O Vasco entrou em campo naquela partida com o Caetano no gol, Cássio na lateral direita, o que foi que abriu espaço para o Felipe jogar como lateral esquerdo titular. Normalmente o Pimentel, o titular da direita, o Cássio na esquerda, mas o Pimentel sofreu uma lesão contra o Santa Fé da Colômbia no jogo anterior pela Conmebol e o Cássio foi atuar pelo lado direito, abrindo espaço para o Felipe, até então apenas seu terceiro jogo como profissional pelo lado esquerdo. Essa seria a segunda partida de Felipe jogando ao lado do Pedrinho. Até então só haviam jogado juntos no jogo contra o Botafogo, que marcou exatamente a estreia do Felipe como profissional. Na zaga, Alê e João Luiz. No meio de campo, vários outros jovens além de Felipe e Pedrinho: Cristiano, Fabrício Eduardo e Juninho Pernambucano. Até então só Juninho, que havia chegado ao clube na temporada anterior vindo do Sport. No ataque, Edmundo, que havia retornado recentemente ao clube, e Toninho, que teve a passagem apagada pelo Vasco. E antes que a dupla Felipe e Pedrinho brilhasse, o jogo ficou marcado, na verdade, pelas expulsões. Edmundo e João Luiz foram expulsos pelo lado do Vasco, Criciúma teve três jogadores também expulsos, e isso abriu a partida. Um jogo que até então caminhava por um 0-0 se tornou um grande 4-2 com muito espaço para os dois times jogarem. Vasco abriu o marcador com o Macedo, que entrou exatamente por conta da expulsão do Edmundo, fazendo 1-0 para o Vasco. Depois começou o brilho da dupla Felipe e Pedrinho. Felipe servindo duas vezes Pedrinho. Pela primeira vez na carreira, Felipe dava uma assistência como profissional e exatamente para o seu amigo de infância. Felipe e Pedrinho foram formados na base do Vasco, iniciaram ainda no futsal como crianças e cresceram juntos dentro de São Januário. Momento especial dessa dupla: Felipe servindo Pedrinho e logo depois, mais uma vez, Felipe servindo Pedrinho para o terceiro gol do Vasco. Foi a primeira vez que Felipe deu assistência como profissional e a primeira vez que Pedrinho marcou dois gols como profissional. Até então, Pedrinho, hoje presidente do clube, só havia marcado uma vez como profissional no jogo contra o Curitiba, algumas rodadas antes, nesse mesmo Campeonato Brasileiro. O Criciúma diminuiria, marcando duas vezes, mas no fim, Juninho Pernambucano, de pênalti, rapaz, um pênalti sofrido pelo Macedo, completaria o marcador em 4-2. Primeira vitória de Felipe como jogador profissional do Vasco, primeira vez que Pedrinho marcou dois gols, primeira vez que Felipe deu duas assistências. Dois meninos ainda, com menos de 20 anos de idade, começando a sua carreira no Vasco, começando sua carreira no futebol. Dali para frente, Felipe e Pedrinho se consolidariam como dois dos maiores nomes do Vasco no fim dos anos 90 e da história do clube. Pedrinho, um dos 50 maiores goleadores da história do Vasco. Felipe, um dos jogadores mais vitoriosos da história do Vasco e também um dos que mais vezes vestiu a camisa cruz-maltina. Dois jogadores que fizeram história dentro do gramado e agora tem Pedrinho como uma figura tentando fazer história também fora dos gramados como presidente do associativo. E tudo isso começou lá atrás, num Vasco Criciúma, em 1996.